Tinha uns bonecão mais cabuloso a última vez que a gente entrou. Arma. Olha esse aqui, que da hora, mano. Overwatch total, né, mano? Caraca, mano. Olha que lindo, mano. Cê é louco, mano. Da hora, velho. Mó paladino, né, mano? Ver da lua. Achei da hora esse aqui. Não parece um maluco das Arábias? Mano, olha que bagulho bonito, velho. Caraca, mano. Tem skins muito loucas que não tem aqui. A galera mais forte do servidor saiu fora. Foi brigar em outro servidor. Mano, bonito, hein, velho. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.